Vocês estão prontas, crianças? Estamos, capitão! Eu não ouvi direito! Estamos, capitão! Oh, vivi no abacaxi e mora no mar. Pode, pode, a casa quadrada! Venha fora, amarelo, e espirra água! Pode, pode, a casa quadrada! E nenhuma bobagem é o que você quer! Pode, pode, a casa quadrada! Onde a bruna sabota e problemas com peixes! Pode, pode, a casa quadrada! Vamos juntos! Pode, pode, a casa quadrada! Bob Esponja, calça quadrada. Bob Esponja, calça quadrada. E chegou a hora de A Escolha do Pirata. Apresentado pelo fã número 1 do Bob Esponja, Pet o Pirata. Olá, colegas fanáticos. Bem-vindos ao programa do Pet. Por que não voltam aqui para o Galeão? Estou preparando uma bela refeição para vocês hoje. Vamos ver o meu show predileto, Marujo na Marra. Tcharam! É chato! Bem, se não é ninguém menos que meu divertido companheiro, Pote e o Papagaio. Pote, diga olá para esse pessoal bacana. Socorro! Estou sendo mantido contra a minha vontade, socorro! Pote, volte aqui! Pote! Pote, onde você foi? Pote! Está aí dentro, amigo? Pote! Pode! Me tira logo daqui, pássaro danado! Bem, toca o desenho! Marujo na Marra. Alga Flakes? Com um dos 8 prêmios aí dentro? Santo camarão! Lula Molusco! O céu teve um bebê da minha caixa de cereais! Lula Molusco!